Olá, Pocoyo e Pato. O que vocês têm aí? Ah, uma revista em quadrinhos. Estes monstros são grandes e assustadores. Monstros! Aposto que o barulho que eles fazem também é assustador. Você sabe fazer um som assustador igual de monstro? Vamos lá, pessoal. Vamos fazer o barulho dos monstros. Que medo que dá! Opa, o que foi isso? Um carrinho de brinquedo. Acho melhor você sair do caminho, Pocoyo. Onde será que ele está indo? Acho que o pato está mais interessado nos monstros do que no carrinho. Rápido! Corra, Pocoyo! Minha nossa! Uma cidade de brinquedo? Incrível! Parece que foi feita com blocos. Pato, você precisa ver isso. Você vai amar. Vocês dois parecem gigantes. No que vocês estão pensando? Entendi. O Pocoyo vai ser o monstro macaco. E o pato, o incrível monstro dragão. Espere um instante, Pocoyo. O pato tem razão, Pocoyo. Ele é o monstro dragão e você o monstro macaco. Tá bom. Isso sim! Muito bom, Pocoyo. O que é isso? São criaturas pequeninas. Ele não viu as criaturas. O Pocoyo está se divertindo tanto sendo assustador que não consegue ver as pobres criaturas. Minha nossa. Eu acho que o Pocoyo e o Pato estão assustando elas. Não, não. Chega, Pato. Chega, espere. Não! Caramba, Pato! Pato, chega, Pato! Já é o suficiente! Pato! Pocoyo! Parem o jogo! Isso já foi longe demais! Pato! Pocoyo! Ai, minha nossa! Eles estão fazendo tanto barulho que não conseguem me escutar! Vocês podem gritar, parem! Junto comigo é o único jeito! Prontos? Pare de brincar! Pocoyo, existem criaturas morando dentro desses prédios que você está destruindo. Você não consegue vê-las porque elas estão se escondendo com medo. Olha ali dentro do prédio. Viu só? Eu acho que vocês assustaram muito eles. Amigos! Eles ainda estão com medo de vocês, Pocoyo.
Vocês destruíram a cidade deles com essa brincadeira de monstro. Vocês precisam consertar as coisas. O que vocês acham? Será que o Pocoyo e o Pato deveriam reconstruir a cidade? Ótima ideia! Eles devem fazer isso mesmo! Ah, sim! Agora está bem melhor! Podem voltar, criaturinhas! Não precisam ficar com medo! Novinha em folha! Só que... onde está o pato? Ah, você construiu um parque de diversões também. Que legal. Pato, você é o parque de brinquedos? Bom, isso é bem original. Um viva para o Pocoyo e para o Pato. Um viva por considerar os outros. Tchau, tchau. Até breve. Olá, Pocoyo. Oi. Opa. Minha nossa. Cuidado! Isso aí está escorregadio. Vocês podem dizer ao Pocoyo o nome dessa coisa fria e escorregadia? Gelo! Sim, é gelo. O pato está patinando no gelo. Que tal tentar um pouco, Pocoyo? Lindo! Poxa, você tem talento natural. Esses dois bons patinadores, hoje demonstrando ótima forma. Um estilo realmente impressionante. Um levantamento. E uma incrível coreografia de helicóptero executada pelo pato, seguida por uma aterrissagem perfeita. Os dois patinadores demonstram estilo e graça excepcionais. Uau! Uma finalização perfeita! Nós estamos de fato vendo dois profissionais no topo de sua performance. Mas precisamos esperar e ver o que os jurados acharam. A Aranhazinha dá nota 10. E o Soninho dá outro 10. E a Lagarta... outro 10. Uma pontuação perfeita para esses dois incríveis patinadores. E agora alguém que nós estamos esperando. A Ellie. Sem dúvida uma das mais graciosas dançarinas. Atlética, feminina, elefantina. Sem dúvida uma combinação vencedora. E aí vem ela. Adorável, encantadora e... oh, minha nossa. Ellie, você está bem? Ah, e aí vem o Pocoyo e o Pato para ajudarem a Ellie. Olá, Octopus. O que foi? Você vai dançar com um parceiro? Bem, quem será? Uma serra? O que ele está fazendo? É a baleia! Sabe, normalmente não se vê uma baleia participando de uma competição de patinação. Isso é realmente raro. Um salto com ótima altura. E agora ele irá pegá-la. Isso vai ser espetacular. Que os jurados acharam. A Aranhazinha deu um 10. O Soninho ainda não decidiu. Deve haver muita pressão em cima desses jurados. E você, Lagarta? 10 da Lagarta. Então, agora é com você, Soninho. Parece que ele decidiu. Ele deu à apresentação uma margarida, usando um chapéu e dirigindo um carro. Aí está Ellie novamente. Acho que um pouco de estímulo pode animá-la a voltar para o ringue. Vocês podem me ajudar a falar para ela tentar novamente? Tente de novo! Você consegue! Ah, e lá vem ela. Muito bom. Fascinante. Impressionante.
Minha nossa. Ah, o pato mais uma vez fica esmagado na pista de gelo. Mas ele está em pé novamente. Esse pato não é mole. Mas parece que a Ellie não quer mais brincar. Talvez ela se sairia melhor se alguém muito bom em patinação ajudasse. Vocês podem dizer ao Pocoyo e ao pato quem pode ajudá-la? O Pocoyo e o pato! Sim, ótima ideia! Ajudem a Ellie! O que é isso? Ha! Parece que a Ellie conta com a ajuda de seus amigos. Excelente! Eu acho que agora você conseguiu entrar no clima, Ellie. Muito bem! Um viva para o Pocoyo! E um viva para o pato! E... Ellie? Onde a Ellie foi parar? Vejam só isso! Este tipo de apresentação a gente só vê uma vez na vida. Tudo o que ela precisava era um pouco de ajuda para começar. Incrível! Uma performance estonteante desta paquiderme rosa. Mas vamos aos jurados. Eles deram 3-10, uma pontuação perfeita. E 10 também dos outros competidores. Uau! Um viva para a Ellie. Um viva por ajudar os amigos. Tchau, tchau. Até breve. Olá, pato. O que está acontecendo aqui? Você está empacotando todas as suas coisas. Você está partindo? Caramba! Mas, pato, você não está partindo de verdade, está? Então, é isso mesmo? É hora da despedida? Você quer dar adeus à Soniquita? Oh.
Pato, você tem mesmo que ir? Minha nossa, é um avião. Ele vai mesmo embora. Mas, Pato, você não pode ir. Fique, por favor. Talvez, se nós pedirmos, ele fica. Preparados? Por favor, Pato! Fique, por favor, Pato! Por favor, Pato! Ah, sinto que não adiantou. Então, é isso mesmo. Chegou a hora de dizer adeus ao pato. Vamos todos dizer adeus ao pato. Vamos lá? Adeus, pato! Adeus, pato! Adeus! Tchau, pato! Tchau, tchau! Sim, acho que o Pocoyo e a Ellie estão cansados dessa despedida, pato. Isso é tão triste. Tchau, pato. Você nos enganou desde o início, Pato! Uhul! Vamos fazer uma festa de boas-vindas! Pocoyo, o que você está fazendo? Minha vez! Sua vez? Ah, entendi! Isso tudo é só uma brincadeira! Cada um de vocês se despede e depois volta pra casa novamente. Maravilha! O que vocês acham? Será que o Pocoyo deveria brincar de se despedir? Sim! É a vez do Pocoyo brincar! Tchau, tchau, Pocoyo! Nós vamos sentir sua falta! Ah, isso é divertido! Um viva por ir embora e um viva por voltar pra casa! Tchau, tchau! Até breve! Olá, Pocoyo! Oi! Deixe-me adivinhar! Você vai brincar de jogar bola! Posso brincar! Não? Ah, vamos lá, Pato! É divertido! Parece que o Pato não quer mesmo brincar de jogar bola. Bem, o que você quer fazer, Pato? Entendi! Você quer brincar na gangorra. Bem, e se você jogar bola com o Pocoyo e depois vocês dois vão na gangorra? Ah, você só brinca se for na gangorra. Ah, oi, Ellie! Brincar? Parece que o Pocoyo finalmente achou alguém para brincar com ele. Ah, não fique assim, Pato. Sabe, você pode ir lá brincar com eles. Não? Você vai ficar aí sentado se lamentando, é isso? Isso não parece ser muito divertido. Algum de vocês pode dizer ao Pato quantas pessoas é preciso para brincar na gangorra? Duas! Duas pessoas! Isso mesmo! O lance da gangorra é que você só consegue se divertir se tiver um amigo para brincar com você. O que foi, Pato? Você disse que você tem um amigo? Um amigo perfeito? Quem é? Mas isso é uma máquina! Ah, entendi! Esse botão liga a máquina. Minha nossa! Pato! Essa máquina fez uma cópia de você! Parece que agora você realmente encontrou o amigo perfeito, Pato! Alguém igualzinho a você!
Minha nossa, vocês dois querem brincar com a mesma coisa. Um outro pato? De que vocês vão brincar? Isso parece ser... melhor. Você está certo. Esses patos não se deram tão bem assim. Talvez esse seja perfeito. Aham! Regar as plantas, sua atividade favorita. Este pato gosta de regar as plantas tanto quanto você. Uma piada! Que maravilha! Eu acho que esse pato já ouviu essa piada antes, pato. Parece que esse pato quer assistir o seu outro canal favorito. Um outro pato. Minha nossa, a cópia do pato copiou a si mesma. Pato, será que essa máquina está mesmo te ajudando a ter o que você quer? Você acha que os outros patos são egoístas? Eles querem apenas brincar do jeito deles. Minha nossa, acho que essa máquina realmente não foi uma boa ideia. Pocoyo, Ellie, o pato tem um... teve um probleminha aqui. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo e a Ellie onde está o problema? Atrás de vocês! Olhem atrás de vocês! Tem patos por todos os lados! Oh, eles estão fora de controle! O que nós podemos fazer? Pensem, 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 pensem. Você teve uma ideia? Rápido, rápido. Por favor. Se apressem, rápido. A máquina, é claro. Minha nossa. Vocês acham que o Pocoyo deveria apertar o botão e desligar a máquina? Sim, aperte o botão. Puxa, que alívio. Brincar? Fantástico! Um viva para os amigos! Um viva por serem diferentes um dos outros! O que é isso? Ah, meu Deus! Nossa! Tchau, tchau! Até breve!